Olá, você está na TV Nazaré e o Pensando Bem já está no ar. A transparência é uma ferramenta que pode ajudar no fortalecimento da democracia por meio da participação direta da sociedade na administração dos bens públicos. E a participação do cidadão é um direito e, ao mesmo tempo, um dever. A transparência na gestão pública é o nosso assunto de hoje no Pensando Bem. Nossos convidados são Edgar Oliveira, auditor da Controladoria Geral da União no Pará, Ivan Costa, presidente do Observatório Social de Belém, e como debatedora, Simone Cardoso, integrante do movimento Caravana da Paz. Muito obrigada por terem vindo ao programa. A gente podia começar abordando uma questão geral da transparência, né? O país passa por um momento muito importante no que se refere à participação da sociedade, ao controle, à fiscalização. Qual é o papel da transparência nesse momento que o país passa? Bem, sem dúvida alguma, quando se fala em transparência e controle social, na verdade o que se quer é fortalecer o eixo do exercício da cidadania e, por fim, o regime democrático, né? Então, transparência e controle social, na verdade, são as duas faces de uma única moeda. Transparência é dispor a informação sobre as ações governamentais, os programas de governo, os dispêndios públicos, né, de uma maneira objetiva, clara, útil para o cidadão. E o controle social nada mais é do que o cidadão atuando na fiscalização da aplicação desses recursos, né, como agente fiscal, acompanhando o gasto, acompanhando os processos licitatórios, acompanhando os pagamentos, verificando quem são os beneficiários desses pagamentos, né? Então, todo esse exercício, na realidade, fortalece o regime democrático. Então, esse que é o principal vetor de toda a discussão que se tem sobre transparência e controle social. A transparência a gente pode dizer, como uma materialização do princípio da publicidade. Para você exercer a sua cidadania, realizar o controle social, você precisa ter acesso a informações, ter acesso a dados. Então, a transparência do poder público, ela é essencial para viabilizar essa participação. Sem ela, não se consegue avançar. E essa transparência, hoje, não está mais discutida como aquela transparência que se chamaria passiva, de simplesmente colocar as informações e mostrar, responder quando solicitado. Mas, pelo contrário, levar a informação, estimular a conduta, a participação cidadã, a partir da disponibilidade de informações. Simone, como é que a caravana acompanha essa questão da transparência? É interessante que nós temos vivido essa experiência na Terra Firme, né, com a rede de controle, os órgãos de controle. E nessa experiência nós temos visto alguns avanços. É importante que a comunidade tenha se envolvido nesse processo. Entretanto, a gente percebe que ainda há algumas dificuldades por parte dos gestores em compreenderem a participação dessas pessoas, da comunidade, o quanto é importante estarmos envolvidos nesse processo. Então, acho que o grande desafio nesse momento é que os gestores estejam aptos a entender essa nova realidade de controle social. Quais são as ferramentas que a sociedade dispõe para fazer esse controle, essa fiscalização, para acompanhar os gastos e os atos oficiais? Perfeito. Nós podemos classificar em dois grandes aspectos, né? Vamos chamar de ferramentas jurídicas, que são os normativos legais que garantem esse direito do cidadão, né? Então, aí nós temos, primeiramente, a Constituição Federal, que estabelece que é dever de todo aquele que gere recursos públicos prestar contas, né, à sociedade. Isso gera um direito fundamental ao cidadão, que é o direito de receber essas informações, essa prestação de contas. Mas, além disso, nós temos a Lei de Responsabilidade Fiscal, que estabelece como um dos pilares da gestão fiscal responsável a transparência pública. E, nesse sentido, nós tivemos recentemente a alteração pela Lei Complementar 131, que estabeleceu a obrigatoriedade para estados, municípios e Distrito Federal, né, da instituição dos portais de transparência desses entes federativos, né, disponibilizando informações acerca da gestão orçamentária, financeira, dos programas governamentais. E, finalmente, nós temos a recente Lei de Acesso à Informação Pública, que é uma lei geral, que também tem como abrangência União, Estados, Distrito Federal e Municípios, e que regulamenta a classificação das informações que poderão ser dadas publicidade ou não, e também como acessar informações, garantindo o direito do cidadão ao acesso à informação pública.
Vamos lá? Do ponto de vista da transparência, os normativos que, como ficou bem colocado, aqui no Estado nós já temos também um avanço. O portal da transparência do Estado do Pará já foi implementado, mas a gente identifica a necessidade dessas informações serem disponibilizadas nos municípios. A Lei Complementar 131, ela entrou em vigência a obrigação de cidades acima de 100 mil habitantes, era a partir de 2010 disponibilizar toda a informação da execução orçamentária e financeira. Por incrível que pareça, por exemplo, o município de Belém, até a última consulta que nós fizemos, ainda não tinha disponibilizado os dados de 2012, tinha apenas os dados de 2011. Então, é fundamental, além da existência do normativo, a acessibilidade da população para utilizar, para fazer valer. Porque nós temos muitas normas importantíssimas que, por desconhecimento, não são utilizadas pelo cidadão. É o caso concreto da Lei da Lei Complementar 131, que permite para todos os empresários saber quem é que está operando com o governo do Estado, quanto está sendo pago em termos de produto, e fazer a fiscalização e também até identificar oportunidades de negócio com o Estado. Uma vez que os recursos públicos eles acabam induzindo o desenvolvimento local. Então, é a visão de que o controle social passa. Não apenas por um aspecto do dever cívico, que é fundamental, mas também de um direito, à participação na aplicação do recurso público. Simone, tem uma pergunta? Quando vocês falam desses mecanismos de controle, e aí eu me coloco muito nessa situação, porque nós, enquanto caravana, quando participamos desse processo, nós passamos por uma etapa inicial de formação. Então, esses órgãos de controle, essa sopa de letrinhas que eu costumo falar, CGU, MPE, MPF, que são os mais conhecidos, TCE, os demais, que não são tão conhecidos pela comunidade, como vocês veem a participação, no caso desses órgãos, de se aproximar dessas pessoas? De que forma se tornar acessível essas informações, uma vez que parece tão técnico, tão burocrático, e a maioria das pessoas, a gente sabe que não tem esse conhecimento, enfim, acadêmico, sistemático. De que forma isso vocês veem, não só esse processo formativo, mas de que maneira isso seria mais interessante para essas pessoas? Bem, eu posso... Poderia responder do ponto de vista da CGU, sobretudo. Com toda certeza, como bem falou o Ivan, independente do arcabouço legal, que garante o direito, se faz necessário ações materiais, ou seja, ações medidas práticas, que garantam o exercício desse direito. E nesse sentido, os órgãos de controle, com toda certeza, sobretudo a CGU, tem tido um papel de fortalecer o controle social. Na Controladoria Geral da União, nós temos na página da Controladoria informações relevantes sobre controle social e transparência pública. Nós temos lá um programa específico denominado Olho Vivo no Dinheiro Público, que trabalha a capacitação, a interlocução com representantes da sociedade civil, conselheiros responsáveis pelo acompanhamento das políticas públicas, onde acontecem capacitações presenciais. Existe também a possibilidade de capacitação virtual pelo site da CGU, onde as capacitações são tutoriadas por auditores da controladoria. Outros órgãos, como o TCU e o MPF, também eu tenho conhecimento de que realizam periodicamente audiências públicas, debatendo temas relativos ao controle social, relativos à transparência. Então, sem dúvida, eu percebo que os órgãos, de maneira geral, de controle, eles vêm caminhando no sentido de abrir um maior canal de interlocução com a sociedade. A CGU também possui a Ouvidoria Geral da União, que é um organismo interno da CGU que trabalha no sentido de captar os anseios da sociedade por meio das representações, reclamações, elogios, e promover a deliberação competente, aos órgãos competentes. Então, isso logicamente envolvendo o Serviço Público Federal, que é a alçada de competência da Controladoria. Mas, com toda certeza, esse é um caminho que eu vejo que é irreversível. Hoje, o fortalecimento do controle social, ele tem o apoio pleno do controle institucional. Até mesmo porque nós sabemos que o cidadão, na qualidade fiscal do gasto público, ele é o primeiro a sentir as dificuldades da política pública, da sua ineficácia. Então, na medida em que ele aciona o controle institucional da maneira mais tempestiva possível, a resposta do controle, com toda certeza, vai ser mais eficaz e mais ágil. Agora, sim, o Ivan até pode falar mais sobre isso que eu vou perguntar,
Porque nem sempre, aí vai ao encontro da pergunta da Simone, nem sempre o acesso significa que eu estou compreendendo aquilo que eu estou lendo, né? Como é que isso está sendo traduzido? Não adianta eu colocar lá na página, no site, se são criptografados. Você não consegue, um cidadão que não é, né, iniciado em economia, iniciado em jurisprudência, em controle de contas, ele não vai entender. Então não me adianta de nada eu ter um acesso se eu não compreendo. De que maneira se tem estimulado essa participação mais ativa da sociedade por meio do acesso efetivo em que eu leia e compreenda o que está ali? Com toda certeza, né? Isso é fundamental. A transparência, ela prevê que a informação seja objetiva, clara e útil, né? Que ela tenha utilidade, de fato, ao cidadão. Então, as informações são trabalhadas no sentido de que seja claro, né? Então, uma linguagem acessível, há glossários nas páginas da Controladoria e dos demais órgãos públicos federais, esclarecendo a linguagem técnica, o que é um empenho, o que é uma ordem bancária, o que é um pagamento, quais são as modalidades licitatórias. Mas, além de todo esse instrumental, como eu falei, eu acho que o grande aspecto é o da capacitação da sociedade, né? Então, programas como o Olho Vivo no Dinheiro Público possibilitam essa interlocução direta dos representantes da sociedade com os auditores, né? Então, nós fazemos capacitações presenciais em temas como convênios federais, licitações e contratos, responsabilidade fiscal, né? Presencialmente. E isso é um grande avanço, né? Além disso, tem a possibilidade da pessoa, pela internet, fazer da sua casa, né, o curso, utilizando do mecanismo da educação virtual, né? Então, todo esse cabedal de informações, né, logicamente, é trabalhado de uma forma didática para que seja mais acessível possível ao cidadão, né? Lógico, mantendo, com toda certeza, a qualidade técnica, né, que nós não podemos nos afastar. É um trabalho realmente coletivo. Hoje nós temos o Programa de Educação Fiscal, né, que é um programa brasileiro de formação do cidadão, de trabalhar a conscientização do cidadão para que ele compreenda a importância socioeconômica do tributo, né, do imposto, a importância de que ele tem que contribuir, que ele tem que pagar, mas principalmente também, ao mesmo lado da moeda, a necessidade dele controlar socialmente o recurso. Hoje, todos pagam seus impostos, né? Você, quando adquire um pão, o imposto está embutido ali. Necessariamente não é questão, às vezes, da ilusão de que eu não pago imposto de renda, eu não pago imposto. Pelo contrário, tudo que se paga, a água, a mesa, o que está sendo veiculado agora, está tendo uma incidência tributária. Mas nós não nos preocupamos em controlar esse recurso. Então, o Programa de Educação Fiscal, ele trabalha o quê? Ele trabalha exatamente a formação em todos os níveis, a criança, o adolescente e o adulto. O Observatório Social de Belém é uma entidade sem fins lucrativos que surgiu no esteio do Programa de Educação Fiscal. Então, hoje, nós trabalhamos com parceria. E esse ano, o Programa de Educação Fiscal foi na primeira conferência, na etapa municipal da Conferência de Transparência e Controle Social, que vai propor diretrizes para um Plano Nacional de Transparência, foi o mais votado em Belém a implementação de programa municipal e de programas municipais de educação fiscal, que é exatamente onde você vê a importância, você vê que você paga o tributo e estimula você a realizar esse controle e dar as ferramentas, como, por exemplo, saber o que é o orçamento. São conceitos que pode até ser complicados, mas existem mecanismos de simplificar que qualquer cidadão pode compreender. E o segundo aspecto é o seguinte: uma coisa é o cidadão que passa 24 horas trabalhando, né? A gente costuma dizer, que chega, sai 7 da manhã, pega o transporte, chega 9 da noite, não tem condições de fazer o controle social. Mas existem entidades que fazem, que são associações comunitárias, que podem fazer esse trabalho, né, e repassar a comunidade. Então, o desafio é esse, é levar informação qualificada para essas comunidades. O Observatório, ele trabalha hoje com o Programa de Educação Fiscal, a gente tem uma parceria com o programa, ele mostra como pode, ele trabalha a formação e no final nós mostramos na prática. Por exemplo, monitorando as licitações, verificando a questão, o acesso à informação do contrato, preparando propostas normativas. Então, essa forma de articulação é muito boa. E essa experiência que a gente visualiza na movimentação da própria Caravana da Paz é um exemplo disso, de que pessoas, elas, apesar de muito ocupadas, conseguem colocar no seu cotidiano, e é esse que é o desafio, a preocupação com o coletivo.
Esse é o maior desafio que nós temos. Isso tem que começar na tenra idade. Aquela questão de coletividade. Eu vou, não vou jogar papel na rua porque suja, eu vou fazer o controle da despesa pública porque vai para todo mundo, e aí a gente consegue avançar muito mais. E a gente está conseguindo avançar. Mudou muito hoje com essa proliferação de redes sociais, essas plataformas digitais, que permite que a gente tenha mais transparência, maior controle e melhor qualificação. A gente está conversando hoje, com, por exemplo, com catadores, que o pessoal está entendendo o que é um contrato, né, o que é a implementação de um decreto ambiental, ou seja, estão buscando seus direitos. Então, é o cidadão compreendendo seus direitos e atuando diretamente na gestão pública e defendendo seus interesses. Eu sou referente aos cursos que você falou, que a CGU promove, de que forma o cidadão comum poderia estar acessando esses cursos de educação fiscal e os demais que você citou? Bem, existe uma secretaria, né, controladoria, que é a Secretaria de Prevenção e Combate à Corrupção, né? Então, essa secretaria, ela é responsável por dois grandes programas. O Programa de Fortalecimento da Gestão Pública, que é direcionado para servidores públicos, estaduais e municipais, sobretudo municipais, né, em que, de acordo com a demanda dos órgãos, é promovida a capacitação em temas como licitações, contratos, responsabilidade fiscal, controle social, enfim. E há o olho vivo no dinheiro público, né, que são demandas surgidas dos conselhos de acompanhamento das políticas públicas, da sociedade civil organizada, né, que peticionam, né, requerem a controladoria, e a controladoria eventualmente organiza o evento, né, onde é distribuído material de apoio, né, onde há capacitação presencial com os auditores e com a sociedade como um todo. E esse programa é interessante porque ele envolve a participação das escolas, das entidades sem fins lucrativos que estão organizadas no ambiente em que vai acontecer o evento, né? Enfim, e há também a possibilidade de fazer pela internet, né? Pela internet a inscrição é gratuita, né? Basta se cadastrar no site da controladoria, né? Verificar, logicamente, a programação, quais são os cursos que estarão disponíveis naquele momento, e se inscrever e participar efetivamente, né? Então, realmente, é uma grande facilidade. Tá certo. Pensando Bem, vai para o intervalo, daqui a pouco a gente volta. Até já. Estamos de volta com o Pensando Bem. O nosso assunto de hoje é transparência na gestão pública. A Simone queria fazer uma observação quando a gente foi para o intervalo, então, fique à vontade. Referente aos cursos disponibilizados pela internet, da CGU, estava falando a respeito, nós percebemos o quanto as pessoas estão interessadas em se qualificar, quando a gente percebe que eu, por exemplo, já entrei por diversas vezes e está sempre esgotada as vagas, não tem vagas. Então, isso mostra que, de fato, as pessoas estão interessadas. Então, de que forma isso pode ser otimizado ou o número de vagas aumentado, uma vez que as pessoas estão procurando? Como você vê isso também? Realmente tem uma procura bastante intensa, né, no sentido da capacitação dos cursos virtuais, né. Esses cursos são tutoriados pelos auditores, então é necessário que haja uma capacitação interna dos auditores no sentido de promover essa educação pelo ambiente virtual. Mas, sem dúvida, o ideal é que você verifique os cronogramas do curso que você quer especificamente, né, e o quanto antes já esteja acessando para fazer a pré-inscrição. Com toda certeza, sempre há a possibilidade de ampliação do número de vagas, né? Mas isso é de acordo com a demanda. A gente tem que entender, inclusive, que essa demanda é nacional, né? A controladoria é quando abre para todos os estados da federação. Então, realmente a procura é muito grande. O Ivan mencionou aí as redes sociais. Eu queria perguntar para vocês como é que vocês acompanham o papel da informação, porque a gente sabe que uma população bem informada consegue fazer uma grande revolução, né? E a gente sente também que a grande revolução do momento são justamente esses movimentos nas redes sociais, os blogs. Como é que vocês observam o papel da importância, o papel da informação na realização desses movimentos, no controle social e no acompanhamento dos atos oficiais? Sem dúvida, a atuação dessas novas mídias, desses novos mecanismos, né, de disseminação da informação tem sido assim, fundamental no sentido de alcançar uma amplitude, né, a capilaridade desses mecanismos. A CGU tem acompanhado isso com toda certeza. Nós temos o Twitter, né? Temos o Facebook. Inclusive, eu queria ressaltar que a controladoria está promovendo a primeira conferência nacional
sobre transparência e controle social, que vai acontecer em Brasília, de 18 a 20 de maio. Atualmente nós estamos na etapa estadual, que vai acontecer dia 29 e 30. Né? E já 60 municípios do estado do Pará convocaram as conferências municipais e realizaram. Né? E o objetivo dessa conferência é justamente discutir, trazer propostas acerca do tema de controle social e transparência pública. Né? A partir desse debate que acontecerá em Brasília, né, que vai ser organizado com base nos delegados eleitos nas representações estaduais e municipais, né, serão propostas novas iniciativas para a reformulação do marco regulatório de transparência e controle social no Brasil e a elaboração de novas políticas públicas de fortalecimento do controle social. Né. Então, sem dúvida que quando se fala em controle social, o que se quer realmente é a participação do cidadão. Né? Quanto maior a amplitude de participação do cidadão, maior a efetividade do controle social. Né? Então, com toda certeza, se você acessar hoje, por exemplo, a página da Controladoria Geral da União, você vai ter lá informações no portal da transparência, informações em tempo real sobre a execução dos programas federais, né? Sobre a execução dos recursos transferidos para estados e municípios, né? Então, com toda certeza, no Twitter, no Facebook, essas informações também estão disponíveis. Hoje, quando você fala em transparência, a primeira coisa que vem à cabeça é como eu vou acessar a informação. Como a informação está disponível. Segundo, seria o fato de eu ter condições de processar aquela informação. Então, o desafio hoje da sociedade, primeiro, é ter a atitude. No momento que você tem a atitude de querer aprender, você pode avançar, então você já se coloca com o desejo de aprender. Hoje existe um desejo muito grande, a sociedade civil está, como a Simone colocou muito bem, os cursos eles estão se esgotando, a sociedade está participando e há um espaço muito grande. Então o observatório, quando ele surgiu, exatamente dessa sinergia dos órgãos de controle, aqui no Pará, a rede de controle do qual a CGU faz parte, o Ministério Público do Estado, o Ministério Público Federal, eles induziram uma entidade da sociedade civil exatamente para atuar nessa matéria, expandir, formado por pessoas que não têm filiação político-partidária e que possam repassar informações de controle institucional do Estado. Então, hoje, o que é que nós temos identificado? Hoje, com o programa de educação fiscal, existem outros cursos e a gente está pensando já em avançar em cursos presenciais, com oficinas, né, na prática, e mostrar. Os portais da transparência são ferramentas fantásticas para obter informação. Se você sabe, por exemplo, se a sua rua está suja, se você acessar o site da imprensa oficial do Estado, você vai ver que tem uma empresa que é contratada pela prefeitura que tem que fazer aquela limpeza. Então, na hora que você começa a solicitar informações para a prefeitura, por incrível que pareça, a tendência é você solucionar aquele problema. O que a gente nota é que existe a comunidade muita reclamação, mas acaba não tendo atitude de cobrança efetiva, dizendo assim, eu reclamo, mas você já fez alguma carta para a prefeitura? Você protocolou? Não, não protocolamos. Eu liguei, eu telefonei, falei com A, com B, com C, mas com D. Mas não registrou nada. Mas não registrou. Foi dito, né? Exatamente. Então, só para você ter uma ideia, hoje, a lei orgânica do município, no artigo 4º do município de Belém, e aí a gente até diz, se vocês quiserem achar a lei orgânica do município, já é uma primeira pergunta, né? Como é que eu vou conseguir a lei orgânica do município? Você tem que acessar o site da Prefeitura de Belém, entrar no site da Secretaria Municipal de Assuntos Jurídicos e buscar lá, Banco de Leis. Aí você vai lá e pega, ou então joga no Google, lei orgânica. Você tira e você vai ver no artigo 4º o seguinte, que um representante público do município, ele tem 30 dias para repassar uma informação solicitada pelo munícipe sob pena de crime de responsabilidade. Você já imaginou a força que isso tem para o cidadão? Se você entra com a cartinha e coloca e o cidadão não responde, ele pode responder administrativa e até criminalmente por isso. Então, qual é o procedimento? É persistência. É um pouco chato, porque você vai ter que ir na prefeitura, protocolar, aí você vai ter que controlar, esperar os 30 dias. Se os 30 dias não teve, ele não respondeu, você pega aquela cartinha, aquela cópia, leva para o Ministério Público do Estado, chega lá na promotoria, registra,
pede para o promotor e aí você faz o monitoramento. O resultado é que quando o MP pede uma informação, qual é a tendência do representante público? É responder. Mas o que a gente nota é que não há uma cobrança qualificada. Então existem coisas básicas, dicas, que já têm um impacto enorme. Então fica a dica para quem está assistindo o programa, que se tem algum problema é só você fazer uma cartinha, entra direto no gabinete do prefeito, que aí ele tem a responsabilidade de encaminhar e ele vai ter 30 dias para dar resposta. Então se ele não der, aí depois quando chegar a época das eleições, que as pessoas vierem dizer e tudo mais, mas aqui eu tenho 5, 10, 15 cartinhas protocoladas com cópia que não foi feita. Né? A gente tem uma experiência que a gente, como observatório, chegou a acompanhar o caso da Terra Firme, que numa discussão, numa atuação integrada entre órgãos de controle de sociedade civil, o secretário de saúde municipal à época assinou um acordo para implementar uma série de pontos. Né? E aqueles pontos não foram cumpridos. Hoje você tem aquele documento, aquilo é uma prova de que houve uma omissão, né? Houve uma incapacidade da prefeitura de responder. Mas se você não tivesse pactuado e assinado, você não teria esse tipo de informação. Então é fundamental essa estratégia, uma dica. A transparência é presente. Se você não tiver acesso, se você não está tendo transparência, solicite a informação. Aí você vai ter a prova de que não há transparência e você vai poder obter essa informação junto aos órgãos de controle. Quando surgiram as agências reguladoras, surgiu também uma grande esperança de que alguns serviços funcionassem bem melhor e que as coisas ficassem mais transparentes. E não foi isso que aconteceu. Alguns órgãos de regulação não regulam absolutamente nada. Como é que a controladoria e a própria sociedade pode pressionar para que as agências funcionem realmente como órgãos reguladores que foi para que foram criados? O papel da controladoria, primeiramente, é como controle interno do Poder Executivo Federal. Né? Com toda certeza, quando se fala em transparência pública, controle social, se pensa numa política de governo. Né? Então, perpassa por todos os órgãos do governo. Agora, a grande questão é que isso é um processo, né? Que está em execução. Né? Grandes avanços já foram obtidos. Né? Os órgãos do governo federal têm respondido positivamente no sentido de disponibilizar informações a respeito das compras, a respeito das licitações. Né? Lógico, críticas surgem, o portal da transparência periodicamente ele é modernizado, já tem informações recentes sobre, por exemplo, seguro defeso, cartão de pagamento do governo federal, diárias e passagens, informação sobre servidores. Né? Então, se você observar a linha do tempo, verificar o primeiro momento de instituição do portal da transparência, né? E o momento atual, você vê que ele já foi enriquecido com muito mais informações. Né? Mas, como eu falei, isso é um processo. À medida que se avança, vai se aperfeiçoando. Né? E é o que se quer. Daí, por exemplo, a importância dessa primeira Conferência Nacional sobre Controle Social e Transparência Pública. Né? Que é justamente a proposição de novos mecanismos de controle. Que tipo de informação deve constar no portal? Como vai se promover a transparência? Como deve ser a atuação dos conselhos de acompanhamento de políticas públicas. Então, o momento de discussão é esse. Né? Por isso que eu conclamo a todos, né, que participem efetivamente dos debates, tanto na conferência estadual e, sendo eleito delegado, participe com toda certeza na conferência nacional. É a questão de quem controla o controle. Né? Vamos imaginar, nós somos donos da coisa pública. Aí nós contratamos alguém para tomar conta daquele bem. E nós não acompanhamos essa pessoa que nós contratamos. Aí a gente espera e diz o seguinte, não, então vou contratar uma outra pessoa para fiscalizar essa pessoa que eu contratei. Aí essa pessoa também não está fiscalizando. Aí eu pego e contrato uma pessoa para fiscalizar quem fiscaliza. Então, é um efeito em cadeia. O fato é que se você não efetuar o controle, se você não colocar na sua rotina, dizer assim, no meu bairro, quem é que cuida da limpeza? Qual é a empresa que está cuidando da limpeza do meu bairro? Ah, eu não sei. Não tenho a mínima ideia. Então, mas continua sujo, culpa da prefeitura e tudo mais. Mas na hora que eu se reúno com o pessoal e digo, ó, gente, vamos ver o seguinte, qual é a empresa que está fazendo isso? Vamos pegar essa informação? Vamos solicitar? Eu tenho certeza que a sua área vai ficar limpa, porque pode estar os outros locais, então, mas é a questão de organização. Então, esse desafio de cooperação é que mostra a importância do controle social. Aproveitando a fala do Ivan, com toda certeza, o controle social ele é um elo que vai agregar valor ao controle sistêmico.
O controle institucional, ele possui os mecanismos legais, jurídicos de atuação, né? Ele possui o seu planejamento de ação, ele possui a legitimidade para adentrar nas organizações públicas e obter informações e aplicar, na medida da regularidade do gasto, as sanções decorrentes. Mas o controle social, ele tem a grande característica de ser o que tem melhor tempestividade. Então, o cidadão é o primeiro a se ressentir dos problemas da execução do programa de governo. Então, na medida em que ele aciona o controle institucional na maior brevidade possível, isso acaba trazendo o quê? Celeridade para todo o componente de controle, né? E, nesse sentido, o viés educacional, ele é o mais importante. Por quê? Prevenir é melhor do que aplicar a sanção, né? Então, quanto maior a política de prevenção, com toda certeza, menor vai ser o desvio, menor vai ser a malversação do recurso público. Então, nós temos que pensar o controle social como mais um elo da cadeia de controle, né? Ele não vai substituir o controle institucional, até mesmo porque o controle institucional possui mecanismos próprios, né? E possui mecanismos jurídicos. Mas ele vai reforçar, ele vai complementar, ele vai implementar informações úteis, tempestivas, para que o controle institucional haja da melhor forma possível. Eu acho importante, né, nós colocarmos que, de fato, nós estamos num momento peculiar no que se refere à participação, né? Eu acho que ainda é um pouco recente também, né? Década de 80 para cá, que isso se iniciou e nós estamos ainda aprendendo a lidar com isso. Então, a população aprende, os gestores aprendem também e tem que aprender mesmo, né? À medida que, quando o Ivan fala, o cidadão vai lá na prefeitura e formaliza, né, a sua reclamação, e o prefeito, o gestor, seja lá quem for, recebe isso de uma forma tranquila, porque muitas das vezes eles acham que é um insulto, é um ultraje você fazer isso, quando na verdade é um direito que você está exercendo, é legítimo, né? Então, eu acho que fundamentalmente precisamos aprender a participar, todos nós, né? Então, a nossa experiência na Terra Firme mostra que, de fato, os gestores, os nossos gestores, né, não vou dizer que todos, mas boa parte deles ainda não sabem dialogar com a comunidade, participação social. Tanto é que todas as vezes que a gente vai na unidade de saúde, muitos funcionários mudaram. Eles estranham ainda a nossa presença, e quando nós falamos, nós estamos aqui enquanto controle social, eles nem sabem do que se trata, né? Então, é algo muito recente e nós estamos, acho que é uma nova cultura que está sendo posta, e é um desafio a todos nós aprender, né, nesse processo. O Edgar falava do viés educacional e a gente também falava da questão das redes sociais e tal. Mas aquele cidadão que mora no meio da floresta, o ribeirinho, que não tem rede social, tem um radinho de pilha, né? Como é que esse controle social chega até ele e que tipo de ferramenta educacional se pode levar a essa pessoa que vive tão distante desses meios de acesso mais modernos, mais contemporâneos? Essa pergunta teve muita pertinência, realmente, né? Porque, considerando as dimensões do nosso país e as peculiaridades regionais, a gente se defronta com essas situações, né? Sem dúvida, quando a gente fala do portal da transparência disponibilizado na internet, é um dos principais vetores de disseminação da informação governamental do ponto de vista da execução financeira e orçamentária, né? Mas eu sempre reputo que eu gosto muito de ouvir a voz do Brasil, né? Existem outros mecanismos de transparência e publicidade das ações governamentais. Eu acho que, nesse sentido, a voz do Brasil ela alcança esses rincões, né? Porque ali são informadas as ações do governo, as políticas que vão ser deflagradas, né? Enfim. E, sem dúvida alguma, é como eu falei, né? As ações de capacitação presencial por via de eventos como esse, Olho Vivo no Dinheiro Público, o que acontece? Nós fazemos o evento no município Polo, né? E esse evento ele vai envolver todas as municipalidades dos arredores, né? Então, ele tem uma característica de poder alcançar, né, e capacitar os conselheiros, por exemplo, de municípios que se encontram numa condição muito mais difícil, muito mais complexa, né? E essa capacitação envolve, inclusive, a disponibilização de acervo técnico para eles, para consulta, enfim, né? Então, são mecanismos, né? Mas, como eu falei, todo esse processo está em construção, isso tudo ainda vai ser aperfeiçoado. Só a título de conclusão, em relação a essa questão
do acesso na internet, que é o principal veículo de disseminação da informação governamental hoje, em relação à execução de orçamentos, né? Existe também uma política do governo federal de instituição de telecentros, né, nos municípios mais distantes, né, no sentido de quê? De propiciar à comunidade, né, o acesso a esse mecanismo tecnológico de disseminação da informação. O Pensando Bem vai para mais um intervalo e daqui a pouquinho a gente volta com o nosso assunto de hoje, que é a transparência na gestão pública. Aguarde! De volta com o Pensando Bem, o nosso assunto de hoje é a transparência na gestão pública. A gente falava sobre essa dificuldade de acesso, né, nos cidadãos que vivem mais distante dos grandes centros. E o Ivan queria fazer uma observação, né? Esse parece ser o nó, né, do acompanhamento e controle dos atos oficiais, né, Ivan? É verdade. É que muitas vezes nós, como cidadãos... O microfone. Nós, como cidadãos, acabamos pensando... individualmente, né? Não pensamos coletivamente. O que é que eu tenho a ver com o Ribeirinho? Né? Essa é uma pergunta que pode dizer assim, eu estou tão preocupado no meu dia a dia que eu não estou pensando num cidadão que está um pouco mais distante, mas tem uma importância fundamental na minha vida, porque nós não vivemos isoladamente. Então eu costumo dizer que o mal, ele não é maior que o bem, ele pode estar melhor organizado. Então a gente precisaria organizar essa rede do bem para que a gente pudesse ter um resultado maior. E essa é a lógica do controle social. Mais do que um conceito técnico, é um valor humano, né? O valor do sentimento de solidariedade, de cooperação, do amor. Então, o caminho que se visualiza, primeiro, é a importância da educação. Porque quando a gente fala em educação, e aí tem a linha da educação fiscal, a educação fiscal, a proposta que está sendo colocada em todos os fóruns nacionais, em conferências, é que possa ser levada a educação fiscal para as crianças. Então, aquele ribeirinho que vai no seu barco, ele tem que estar numa escola. Então, com certeza, existe um espaço onde ele pode aprender sobre controle social, sobre os seus papéis, até para defender os seus direitos. Então, a escola é essencial como vetor de desenvolvimento naquela região. E o segundo ponto é o papel das organizações. A igreja tem um papel fundamental. Nessas áreas mais distantes, existem esses arranjos, né, onde as pessoas se organizam para discutir, para falar de religiosidade, de ética. Então, é um ponto fundamental em falar de construção coletiva. Não se trata de discutir política partidária, mas se discutir política pública. O que nós podemos fazer aqui para melhorar? Então, esse desenho é um desenho que a gente pode fazer e levar informação. Canais tem, só precisamos organizar. Nesse sentido do que o Ivan colocou, realmente totalmente pertinente a colocação, e vale discutir o seguinte, a política de transparência e controle social, ela é capitaneada, vamos dizer, pelo governo federal, no sentido de ser uma macropolítica nacional, né? Mas também envolve, sobretudo, o esforço do Estado e dos municípios. Né? Sobretudo os municípios, no sentido de que eles sabem localizar exatamente onde estão as populações ribeirinhas, as populações da zona rural. Né? E, com toda certeza, a sociedade civil organizada, né, entidades de acompanhamento de políticas públicas, também tem um papel fundamental, juntamente, como bem ressaltou o Ivan, a questão da igreja. Né? Então, na verdade, quando se fala em controle social, é uma questão educacional, é uma questão cultural, perpassa pelo conhecimento do conceito de ética, né, pelo conhecimento do conceito de boa e regular aplicação do recurso público. Né. Então, é um processo pelo qual a sociedade brasileira está passando, com toda certeza muitos avanços já foram dados, mas muitas melhorias ainda vão ser feitas, com toda certeza. Como você falou anteriormente sobre as conferências que foram realizadas até agora, né, no nosso estado, em 60 municípios, qual a razão dos outros municípios ainda não terem realizado? Tu pode nos falar um pouco a respeito disso? Tá, para falar um pouquinho sobre isso, a gente tem que falar sobre como funciona uma conferência nacional. Né? A conferência nacional, ela foi instituída por decreto presidencial, né, e envolve etapas preparatórias. As etapas preparatórias são as etapas municipais e as etapas estaduais. Os gestores dos executivos municipais e estaduais, eles convocam as conferências. Né? Mas isso não impede que a sociedade promova uma conferência livre, por exemplo, organizada pelo próprio interesse social. Né? Inclusive, há a possibilidade da conferência virtual. Por exemplo, nós três aqui decidimos, vamos promover uma conferência, convocamos mais alguns amigos, vamos fazer uma conferência no ambiente virtual, e a proposta do que nós acertarmos, do que nós entendemos que seja pertinente, será encaminhada a Brasília e será deliberada. Né? O papel das conferências municipais e estaduais
sobretudo, discutir, mas eleger delegados, representantes, né? Então, com toda certeza, é uma primeira conferência que aconteceu, que vai acontecer, né? Muitas outras ainda virão. Ela é uma conferência diferente porque discutir transparência e controle social perpassa por todas as áreas de ação governamental. Nós estamos acostumados a ver conferência na área da saúde, na área da educação e na área de assistência. Essa tem um viés diferenciado, né? Considerando as dificuldades que nós temos em termos de território do estado do Pará, né, dificuldade de acesso, transporte, né, informação, isso poderia ser um fator. Não estou dizendo que seja necessariamente. Pode haver outros fatores, né? Mas, com toda certeza, a atuação da sociedade é livre, né? Então, independente de ter sido convocada pelo gestor municipal, a conferência municipal, nada impede que a sociedade, por si, se organize e promova uma conferência denominada Conferência Livre. E delibere e encaminhe as suas propostas. Teve um caso muito interessante no Pará, que a conferência, a etapa municipal, ela previa que o prefeito, o chefe do Poder Executivo Municipal, deveria convocar a conferência. Se não fizesse, a sociedade poderia fazê-lo. No caso de Belém, a prefeitura convocou, se eu não me engano, em setembro desse ano, do ano passado, convocou por decreto, então a sociedade civil se viu eximida de realizar a convocação. E no dia 6 e 7 de fevereiro, que era a data que iria ser realizada, a prefeitura não comunicou, não deu nenhuma informação e não realizou a conferência. Então não realizou. A sociedade, para ver a força e como Belém está evoluindo o controle social, a própria sociedade, diante da não realização, acionou a comissão estadual da conferência, e a comissão alterou a sua data, alterou a data e permitiu que a sociedade realizasse sob a presidência do Tribunal de Contas do município. Então, isso é um exemplo de que a sociedade, ela não precisa esperar pelo poder público. Ela tem o poder. Esse poder, essa consciência, é que cada... Eu acho que a expectativa é que, ao sair, a terminar esse programa aqui, o telespectador possa dizer: poxa, eu tenho tanto poder e eu não sabia. Na realidade, os poderes de um prefeito, os poderes de um governador, eles são emanados do povo. É meu, é seu. Então, eles são servidores públicos. Eles têm dever de prestar contas. Eles têm dever de servir, não é? E não o inverso, ser servidos. Então, essa cultura que a gente está implementando, está avançando. A ditadura já acabou, graças a Deus, já faz bastante tempo. E esse viés autoritário, ele está se acabando a partir do controle social e do questionamento do funcionamento dos poderes, legislativo, judiciário e executivo. Então, está aí a força da população. A licitação é uma ferramenta importantíssima, né, de controle, de preservação da transparência. E, recentemente, a gente tem visto que a licitação é fraudada, como se diz no popular, na cara dura, né? Todo mundo usa subterfúgios e meios para fraudar licitações, né? Por que é que ainda hoje não se consegue impedir essas fraudes, na avaliação de vocês? Eu acredito o seguinte: corrupção não é um fenômeno tipicamente brasileiro. Na verdade, todos os países do mundo possuem algum grau de corrupção, né? Envolve uma questão cultural, um comprometimento ético, né? Sobretudo das empresas, né? Mas, com toda certeza, apesar das críticas à lei de licitações, eu vejo ela como uma lei necessária, né? Pior seria se não houvesse um mecanismo, né, que garantisse a igualdade entre os licitantes, que garantisse o compromisso com a economicidade na compra governamental, né? Agora, infelizmente, né, sempre há aqueles mal intencionados que vão tentar burlar de alguma forma a lei. Mas, para isso, existem os mecanismos de controle. E um dos mecanismos mais privilegiados é o controle social, né? Na medida em que, por exemplo, o cidadão toma conhecimento de uma licitação, né, e ele sabe que foi informado de que participaram os licitantes A, B e C, e ele diz: não, mas essa empresa aqui, ela não funciona nesse endereço, eu conheço esse endereço, lá é a casa de um conhecido meu, por exemplo, né? Então, nós estamos diante de uma fraude. Então, ele informando isso tempestivamente, possibilita o quê? Aos órgãos de controle, imediatamente, promover uma ação de controle incidente sobre aquele processo de compra, né? Suspendendo a execução daquele processo de compra e averiguando, abrindo diligência para melhor esclarecimento dos fatos, né? Então, como eu falo, na medida em que a teia de controle, né, a rede de controle, como bem falou o Ivan, se desenvolve, isso dificulta a ação dos fraudadores, né? Infelizmente,
acontece muito. Mas talvez isso até aconteça com maior notoriedade hoje em dia, porque os mecanismos de controle estão mais incidentes. Antigamente, talvez não se tinha tanta notícia disso, justamente porque o controle não estava mais sensível. Né? E agora, com a maior sensibilidade dos órgãos de controle, se detecta com maior tempestividade. É o caso da publicidade, né? A ampla publicidade que a gente pode ter. Por exemplo, no caso, o observatório, ele acompanha algumas licitações, mas nós temos certas limitações para fazer parte. Quem acompanhou a imprensa nacionalmente mostrando casos em que... os empresários se reuniram, representantes de empresas se reuniram, conversavam entre si, ou seja, não havia nenhum clima de competição. Na realidade, o que havia era nada mais... Era uma ação entre amigos, exatamente. O observatório, ele tem um programa de controle de licitações que consiste em colocar uma pessoa que está fora dessa ação entre amigos. Então, pelo menos do ponto de vista formal, você inibe aquele ambiente, aquela confraternização que é verificada e muitas vezes nem ocorre. A licitação é aberta com ninguém, não tem nem abertura. Na realidade, é montada aquela cena em termos formais. Ou com a presença de um observador, que pode ser um cidadão, um aposentado, uma pessoa que chega lá, só o fato de estar presente já inibe. Inclusive assegura para empresas que querem trabalhar corretamente, sérias, chegarem e não poderem denunciar, porque sabem que vão ser retaliadas. Então elas precisam ter um mecanismo. E as informações a esse observador, muitas vezes permite, e o observador tem isenção para repassar para um órgão de controle, ou melhor, o observatório trabalha informando diretamente ao prefeito, ao gestor máximo sobre essa situação. Realmente, hoje o que a gente verifica na questão das licitações é a falta de transparência, não há uma política de divulgação maciça dos editais, de disponibilidade. Às vezes você tem só uma notinha no jornal dizendo que vai fazer e você tem um site de uma prefeitura e não disponibiliza o edital na íntegra, né? Ainda acaba tendo que vender lá no local, tem que ser retirado lá no local. Teve casos, por exemplo, de que você pode ver que tem que retirar o documento, não está disponível na internet. Então, não tem como você fazer o controle. Que publicidade é essa? Hoje, a Prefeitura, o Estado, a União tem condições de disponibilizar as suas informações todas nas redes sociais, induzir. É só uma questão de cultura. E essa mudança de cultura passa por formação e ação. Vale ressaltar que nós temos um avanço recente, que é a nova lei de acesso à informação pública, né? E que uma das diretrizes da lei é que os órgãos promovam ampla divulgação, né, acerca dos processos de compras, né, a qualquer cidadão. Inclusive obrigando as entidades da sociedade civil sem fins lucrativos que pactuaram com o poder público que elas deem transparência à aplicação dos recursos públicos subvencionados pelo Tesouro da União, né? Enfim, então... com toda certeza, é mais um mecanismo que se tem jurídico, né, a obrigar todo aquele que gere recurso público a dar transparência efetiva das suas contas. Referente à atuação do observatório, Ivan, como é que tu avalias ao longo desse processo o resultado dessa ação? Quais seriam assim, os aspectos mais positivos em relação a esse diálogo com a própria prefeitura, se for o caso? Como é que tu vês essa relação? Tem sido... amistosa, como é que tem sido isso? Só para você ter uma ideia, recentemente nós encaminhamos 39 ofícios solicitando o inventário da prefeitura, né? Os bens permanentes e seus equipamentos. Nós encaminhamos para 39 órgãos. Teve órgão que respondeu, sem problema nenhum, pediu a informação do e-mail, repassou a informação. Teve outro órgão que disse, a gente quer cópia do estatuto, qualificação e finalidade para que se vai utilizar a informação. É como se nós tivéssemos uma informação pública que tivesse que dar. Nós recebemos isso e a gente avalia o quê? Que existe uma dificuldade de controle na administração pública. Se o cidadão hoje ele não participar, se ele não se tomar para si, sabe quando você está com uma empresa em crise? É a mesma coisa. Ou o dono chega e intervém diretamente, chega e participa, ou então ele vai ter problema. Então, o desafio hoje, o que o observatório tem identificado, realmente, é uma melhor transparência no processo. A gente teve recentemente o caso do BRT, que é um caso muito polêmico, né, do Bus Rapid Transit, que é um transporte rápido, exatamente, que a gente não tem acesso a nenhum projeto. Nas audiências públicas foram apresentados com lâminas, são informações genéricas, não é? Inclusive a Justiça Federal, a juíza já concedeu uma decisão contrária,
impedindo que a União repasse recursos para o projeto da Prefeitura, exatamente pela série de requisitos elencados pelo Ministério Público Federal. A expectativa é que a gente está aguardando é que esse processo seja brecado, porque se discute o tempo da realização da obra. Só para você ter uma ideia, o Observatório chegou a um ponto e está confirmado, não há dotação orçamentária para a realização do BRT. Ou seja, como você vai fazer uma obra de 400 milhões, para você ter uma ideia, o orçamento do município é de 12 bilhões, que você vai realizar, digamos, num contrato de 3 anos. O próximo prefeito vai herdar um problema muito grande. E a gente sabe que as obras, a gente está vendo, a expectativa era que a obra terminasse em 18 meses, no início, iniciou em janeiro, e a evolução é mínima. Né? Junte-se a isso uma propaganda enganosa, né? Exatamente. Fartamente divulgado. Exatamente. Próximo das eleições. Exatamente. Então, esse é um desafio que está sendo. A expectativa é que isso possa ser, os órgãos de controle possam barrar. A gente está com a expectativa boa de que isso deve ser seguro. Mas nós precisamos de uma atuação mais preventiva. E isso realmente, para você ter uma ideia, a audiência pública do BRT teve. A informação que chegou a mim é de 126 pessoas que participaram. Algo tão importante foi realizada apenas uma audiência pública, né, para se discutir o trânsito ali na Almirante Barroso, correndo o risco de você impactar toda a mobilidade urbana. Eu queria que vocês dessem os contatos, falassem um pouco sobre o trabalho, né, os portais, o trabalho da caravana, o trabalho do observatório, brevemente. A Controladoria-Geral da União, no estado do Pará, funciona no edifício sede do Ministério da Fazenda, 7º andar. Tá? Telefone para contato 3321-3805. Endereço na tela. O Observatório Social de Belém é uma entidade sem fins lucrativos, de controle social. Nós realizamos o acompanhamento do gasto público, também trocamos informações com outras entidades da sociedade civil que querem informações sobre questão de gestão pública, de busca de alguns direitos no que diz respeito ao gasto público. E a gente tem um site, né, que pode ser acessado, que é o www.osdebelém.org, e tem o nosso e-mail, o osdebelém@gmail.com. Nosso telefone é o 8412-8598. E a população que quiser saber mais informações do trabalho, trocar informações, atuar voluntariamente no processo, é muito bem-vinda. Simone. Eu queria parabenizar o Pensando Bem por esse tema tão importante para todos nós, né, que é fundamental. E também dizer ao telespectador que participe, né, das conferências, dos conselhos, dos movimentos que tiverem no bairro para contribuir para um país melhor, uma cidade melhor. A Caravana da Paz é uma articulação de igrejas cristãs que atua na Terra Firme e nós temos um blog, né, na internet. Está na tela blog, né, para quem quiser anotar. E o e-mail também, que é caravanadapazbelém@yahoo.com.br. Muitíssimo obrigada pela presença, pelos esclarecimentos que vocês deram aqui para o Pensando Bem. Obrigada. O Pensando Bem de hoje fica por aqui. Na semana que vem a gente volta. Até lá.